dias para a Copa do Mundo, eu tô longe do Brasil e não posso ir para a África. Vou fazer o quê? Vou chorar? E nada. Vou assistir o jogo do México e da Itália amistoso aqui na Bélgica com alguns dos meus amigos. O jogo aconteceu no estádio Rei Balduino, em Bruxelas. Era verde, branco e vermelho por todos os lados. Spieghiamo italiano! Tutti insieme! Andiamo! Os dois países têm as mesmas cores na bandeira, na mesma ordem. A diferença está nos tons das cores e no brasão de armas no centro da bandeira mexicana. Mas todo mundo misturado dava até para confundir. Ainda bem que muitos italianos optaram pelo azul. Essa torcedora do México veio a caráter. Vestiu a camisa do time, carregou a bandeira, gritou e cantou durante todo o jogo em um espanhol com sotaque belga. Sim, sim, como vivi em México e me casei com um mexicano, sou de la porra mexicana. Vamos a ganhar hoje. O mexicano em questão estava esperançoso. Muito bem, muito emocionado. Vamos a ganhar. Já o italiano tinha certeza que os campeões do mundo iam levar mais essa vitória para casa. Itália, campeã do mundo! Quando os times entraram em campo, a euforia foi geral. Até eu senti aquela costumeira emoção de início de partida. Deu uma saudade danada da Fonte Nova. Os mexicanos foram para cima durante todo o jogo. O primeiro gol dos irmãos latinos veio aos 16 minutos do primeiro tempo. Confusão na torcida e a polícia veio conferir. A chapa esquentou entre alguns mexicanos e italianos que saíram do estádio antes do horário. Perderam de ver mais um gol do México aos 39 do segundo tempo. A torcida italiana teve que se contentar com o gol no final do jogo, com a vitória histórica dos mexicanos e com a dúvida se estão preparados para manter o título mundial.